Ok. Pode? Sim. A base científica para tal estudo é muito simples. Usamos a física quântica para explicar tais efeitos. Dividimos o peso em 4 devidamente proporcional ao peso. Entramos seguidamente na mesma forma e mesmo pensamento. Pegamos a mesma frequência de um tal objeto. A psicanálise, o plasma, toda a estrutura que compõe o átomo, também Jesus, o nosso amigo de sempre do cu, todos eles nos ajudam. A psicologia, a física, a quântica. E tem uma coisa muito interessante que agora vamos passar para o nosso repórter. É com você, repórter. O menino, a menina estava. A menina estava sentada aqui. Ela estava sentada aqui. 4 homens, eu disse 4. 1, 2, 3, 4. Levantaram a menina até o alto. Sem cordas, sem nada. Aqui e agora.